Beleza, beleza, que é o Calisto Fu, mais uma vez com o Pokémon Master... Não é Pokémon essa vez, cara, foi tão automático que eu fiquei bolado, porque... O computador travou aqui e fechou o OBS, tá? Acontece na melhor das famílias aqui. Você sabe que aqui o YouTube é humilde, né? O YouTube que não ganha. O YouTube é pequeno, né? Bem pequeno, bem minúsculo. Só tá fazendo aqui pra se divertir, né? Então dá uma moral aí. Aqui é o Calisto Fu, mais uma vez com Pokémon Violet. DLC parte 2, The Indigo Disc, cara. Eu já tomei aqui porque o OBS fechou, então... Como não quero editar vídeo nenhum, então eu só parei aqui. E vamos seguir, cara. Já vou ouvir Fatal Kira, já montei o time. Montei o time principal, né? Vamos usar taticamente aqui, né? Então... Você diz que você e o Kiri são amigos, certo? Bem, né, vou desconversar, né? Ah, não precisa ser tímido, né? Drama de amigo, né? Faz parte de qualquer idade. Aqui o Drake diz, né? Eu gostava do Kiri melhor quando ele tinha um cabelo solto. Cabelo pra baixo. Eu gostava de ser um cara quieto, né? Que nem uma folha, tal. Parece um hipopótamo. Um impound. Mas aí ele se escondia atrás da Carmen, da Carminha. Então, ele tava preocupado com o que era desse momento, né? Sei que você fala muito alto, mas quando bateu Pokémon, eu nunca vi muito alegria nos olhos dele, né? Mas depois de tudo, ele mudou. É claro que ele tomou uma surra minha, cara. É, criança é assim, não gosta de tomar surra. Agora ele tá impetuoso, né, tal. Nada bom, né, vem disso. Tá preocupado, né? Tô tentando não poder fazer as coisas, né? Tá uma vida preguiçosa. Mas... Então... Eu usei você pra isso, né? Me desculpe, parceiro. Eu já percebi desde o começo essa história. Deixa eu fazer esperar. Tudo tá pronto. Você está pronto para enfrentar o Quirre, o campeão da Baby League? Sim. Entendo. Sua parte do campeonato será logo. Espere para ficar pronto. Bem, agora com você. Vai ser aqui, né? Minha e outros líderes estarão torcendo por você. Será mesmo? Vamos ver. Eu quero essa plateia cheia. Eu quero... Vai ser o som do luar. Olha isso. Vai chamar o Quirre, hein? Pra tomar uma surra minha. Um anúncio oficial da Baby League. A partida do campeão está prestes a começar. Na entrada da academia. Se você quer assistir, por favor, se dirija pra lá. Olha o Kiri. Chamou, chegou. Mandei chamar. Eu pensei usar o... vou buildar o um competitivo pra enfrentar. Olha isso, olha a pose. Não pegou a fase que eu queria. Nossa, olha essa foto. Ah, tá com medo, tá com medinho. Com a estratégia top, vai chamar chuva. Eu sei que você faz a escolha certa, né? Eu entendo que um pouco o suficiente. Qual é a tática? Reflex. Vou levantar a tela que eu vou trocar mesmo.
Gasta o dom. Vamos ver se ele vai predicar meu movimento. Thunder, through the thunder, like you on the thunder. Que estratégia do grego, do latim, cara, do francês. Me ajuda a te ajudar, cara. Me ajuda a te ajudar. Levanta a tela. Vamos trazer. Tá trazendo chuva. Botar frio. Chamou o Help Hand. Levantei tela. Hurricane. Caraca, deu crítico brabo. Não ri mesmo, vai rindo. Não sou mais aquela criança que lutou, você que tá Kami. Nem achei que você seria. Mas agora, ó. Tranquei, vou ser sincero. Gastrodon sofreu aqui. Ah, não é justo, deu crítico, né? Deixar um ator mais lento aí. Cara, Spirit Break. Protect. Antes para a fim de voltar. Deitei um. Chama outro. Cara, sério mesmo, cara. Não tá insistindo com o Water Ball. Não gasto dom em campo. Tá garoteando, hein? Tá garoteando. Porygon Z é perigoso. Paralisar. Vou deixar a turma mais lenta. Ele tem um golpe de planta, Porygonzinho. Tô sentindo isso. A gente paralisa aqui. Você vai ficar paralisado, outra coisa. Paralisou. Que é mestre Pokémon, cara. Crítico. Politoad, velho. Eu tô ficando lento. Não me chama palafim agora, não. À toa, não. Cara, quem tá sofrendo mais aqui? Deixa o Politoad ali. Politoad não vai me bater. Não tem como me bater. Deixa o Politoad. Ofensiva aqui dele é o Porygonzinho. Chama outro! Que esse deitou. Não insiste com esse golpe, cara. Eu fico mais forte. Por isso que eu nem vou tirar o Porygon. Pra que eu vou tirar o Gastrodon? Qual é a próxima tela? Incineroar. Deixa eu ver minhas telas. Bom. Um que ele abaixou ali, acho que não é super efetivo. Que o Cinerou.
dar mole pro Cineron, não. Tá, não afeta, Cineron. Quebrou a estela. Putz, grila. Por isso que ele botou o Cineron. Meu ataque especial alto, né? Graças ao Politoed, que me bufou. Ó, quebrou minha estela, fiquei chateado, hein? Chama outro, chama outro. Ele também tem um grid, né? Vai chamar a tela também. Cara, vou pra cima. Deixa eu ver aqui. Tô sem tela, mas eu. Acho que o ataque tá alto. Não vou pra ofensiva aqui. Vou pra Grizzly, vou pra cima. Vou pra cima. Fez bem. Fez bem. Não tancou. Um homem. O Kagastodon tá sendo muito MVP, velho. Tá doido, cara. Olha que eu nem chamei o Palafin. Palafin ia vir, mas eu não tô chamando. Não precisa. O Gastodon tá tancando aqui. Ah. Esse é o campeão de vocês? Esse é o campeão de vocês? Isso é sério mesmo? Cara, só tá com esses dois só. Olha essa evolução, tá maneiro, hein? Cara, vou pra cima. Tô em vantagem. Golpe de gelo. Ele é planta e dragão? 4 vezes. Não preciso saber mais nada. Vou mostrar que eu mudei. Mas o Terra Rage, sério? Precisa? Olha lá, nem reage, velho. Qual Terra Rage você vai usar? Parabéns. Vai resistir meu golpe. Um dos meus golpes, né? Spirit Break você vai tomar super efetivo ainda. Mas tá com Reflection, né? Golpe especial, pra mim vai ser a tela que eu vou subir. Vai ser a tela que eu vou subir. Próximo round. Subir a tela especial. Cara, às vezes a estratégia é assim, ó. Ignorei o Politoed. Politoed, eu vi que o Politoed não tinha poder ofensivo para me enfrentar. Segui derrubando os outros. Essa é a tática, gente. Levanta aqui, Light Screen. Tem que derrubar ele primeiro. Ó. Help Hand. Light Screen. Já aumenta a minha... Já... O que essas telas fazem? Corta pela metade o poder do golpe. E não tinha como me proteger desse golpe. Terra Blast, lutador, velho. Lógico que tinha que ser no Gastodon, né? Tá tancando tudo. O homem tanca. Olha isso. Manda outro que você tá mole, tá moleza. Vou até ignorar ele agora. Vou dar Spirit Break nele. Um golpe de gelo aqui. Ah, que eu nem usei meu time, cara. Eu fico, ó. Cadê? Esse é o seu campeão? Esse é o campeão de vocês? O campeão do Mirtilo?
brabo, hein? Brabo, brabo demais. Ai, ai. Esse é o campeão de vocês. Sério. Por causa da tela, né? Já tinha vencido já. Mas eu nem quero super efetivo, só finalizar aqui logo. Esse Grizzly Gastondon, mano, tá doido. Pronto. Foi derrotado. Humilhado. O quê? Onde é que segue, filho? Onde é que segue? Piano. Ah, ele perdeu. Vamos lá, cara. Ele perdeu, todo mundo saiu. Ah, por quê? Isso não poderia estar acontecendo. Não, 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 não. Gente, é só uma batalha Pokémon, cara. É, vocês dois, foi maneiro. Deixa eu estar pendente, gente. Lê a sala, você não tá vendo? Espere, Drayton. Boa partida, vocês dois. Nada mal. Né? Ex-campeão. Caraca, velho. Choque de realidade, cara. Isso é choque de realidade. Ei, parceiro. Vai lá. Você agora é o novo campeão da Baby League. Academia tem um presente pra você, né? Aqui tá... Uma Master Ball. De graça, de novo. Ei, Kira. Esse não é o caminho pra você... bater você mais. Desejo que você volte a se divertir com tudo isso. Eu me diverti. Queimando com o desejo de vencer. E tal. Foi difícil de assistir. Come on, vamos lá e... Eu venço na próxima vez. De novo, cara. Eu perdi. Eu não perdi na próxima vez. Eu irei vencer na próxima vez. Eu irei vencer. Disse alguma coisa? Disse nada. Christopher, eu... É... Nós podemos interromper? Bem... Primeiramente, claro, queremos oferecer ao campeão nossas parabenizações para se tornar campeão, né? Christopher. Foi maravilhoso. Isso deve ser celebrado. Mas as coisas são agora, né? Me desculpe dizer, mas é bem complicado. Isso é um pouco difícil conhecer como procede, né? Procede com o quê? Bem, pensando nesse momento, né? Se Christopher for nosso campeão, ele é a nossa cabeça da clube. Mas, constante, ele é um estudante de intercâmbio. O que... Qual seria o nosso plano de longo prazo aqui, hein? Existe muita particularidade. É. É claro, se o Kirin se juntar a Elite Four depois de ter perdido os campeões, o Crispin tem que sair do nosso rank. Ei, ei, espere! Eu? Ah, isso é ruim! Vida que segue, filho. Vida que segue. Eu vi que o Kira si mesmo, né? Fazer a próxima vez. Tá desolado. Kira. Cadê o diretor essas horas? Desistante, né? Bebê Kira e o Top Foil de Drayton.
Carminha, da classe 3x2, e Calisto Fu, nosso estudante. Os quatro. Seu Brai, tem algumas coisas para falar para vocês. Por favor, proceda para a sala de aula 1-4, mais breve possível. É. O que eu poderia dizer, né? Tudo bem agora, né? PV campeão Shire. Ele precisa de um update. Gente, leve isso a sério, por favor. Não era pra brincadeira, tipo isso, né? Bem, nós podemos deixar a senhorita Braz esperando, né? Só virou outra vez, né? Bora, chefe, vamos contar com ela. Isso é pra você também, querido. Vamos conosco. Carregar o garoto, né? Vamos lá. Cara. Vamos ficar com essa vitória. E nos vemos no próximo vídeo, beleza? Querido desolado. Olha isso, cara. Não tinha nem dificuldade, cara. Isso é sério mesmo. Menos usado. O Gagarnel. Mas mitou quando precisou. Palafin também. Palafin eu tive que trocar sempre. Mas quando precisou, mitou. Vocês foram bravos demais, cara. Só posso dizer isso pra vocês. Nos vemos no próximo vídeo. Falou. E fui.